Fala pessoal, beleza? Carlos Nath chegando com mais um vídeo para vocês, trazendo finalmente Call of Duty Modern Warfare 2019. Vou tentar jogar o modo Warzone aqui, né, em Santa Helena. Eu não sei se alguém conseguiu jogar, pelo menos eu e mais três pessoas tá tendo problema de não entrar no jogo. Você escolhe aqui, né, o modo que você quer jogar, o Battle Royale, acha o pessoal, mas não entra no jogo, vai para tela de loading para entrar no Battle Royale e não entra. Vamos ver se hoje, que é sábado, vai conseguir jogar. Espero que vocês gostem, deixa um like para fortalecer o canal. Você que não é assinante, seja muito bem-vindo, não esqueça de se inscrever. Vamos então jogar Call of Duty, modo Warfare, Warzone, né, o Battle Royale. Vamos ver se agora vai. Vou deixar mutável, meus parceiros, porque eu vou estar sendo uma gameplay comentada, beleza? Vamos lá ver se vai entrar a gameplay para vocês com muito carinho. Pessoal, meu computador não é um computador muito bom, então estou rodando ele em HD, ok? Para ver se não dá muito lag. O computador de entrada tem um FX8300. É uma placa de vídeo R$329, que é a 550 de 4 GB, a handle, né, da AMD, da Sci-Fi, a produtora, a empresa que fez a série Pulse. Então aí galera, vai até aí, ó, e não vai mais pra frente. Fica assim, Operação Verdusk, Missão Battle Royale. Então, se mais alguém tiver com esse problema, comente aí embaixo. Eu vou postar esse vídeo de todo jeito, só para o intuito de... Eu já pesquisei na internet, não encontro ninguém falando desse problema. Então, para ver se acha uma forma de solução. Se alguém está tendo o mesmo problema, deixa uma mensagem aí embaixo para a gente ver se consegue resolver. Já tentei várias formas, pesquisei e não encontro a solução desta porcaria. É um jogo bom desse, está com um problema simples. Eu não sei se é a internet. Mais alguém aqui na minha região, estou usando a internet da 50 mega de download, 50 de upload da Abenet, que é a nossa provedora de internet aqui em Santa Helena via fibra. Mas vou postar esse vídeo, que nem eu falei, só para intuito mesmo de informar vocês, para saber se vocês também estão tendo esse mesmo problema de não estar entrando no Battle Royale. Chega aqui e para. Não é só eu, pessoal, que o meu cunhado aqui também tem um computador, foi entrar, não foi, para nessa tela. Meu sobrinho tem computador, também parou. Meu outro sobrinho, PlayStation 4, também parou, não entra para jogar. Mas tem uma coisa assim relevante, todos nós usamos a mesma internet, então possa ser que seja a internet, beleza? Então é isso aí, muito obrigado. Comente aí embaixo se eu também está assim, pra gente ver se a gente acha uma solução. Talvez chegue até a ActionViz esse problema, que eu tentei também entrar em contato, não consegui, mandei e-mails, não responde. Um abraço, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu vou trazer gameplay do modo multiplayer 6 contra 6. O modo multiplayer normal, porque eu comprei o jogo, tava baratinho. E é isso aí, um abraço e até a próxima gameplay.